Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Ubank liberando geral. A galera vindo aqui nos vídeos comentando que o Ubank está explodindo os limites. Será que é verdade? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, estamos recebendo mensagens nos nossos vídeos falando que o Ubank está aumentando o limite. Será? Dá uma olhadinha. O Cleiton Marques falou o seguinte: o Ubank dobrando o limite. Só esse ano meu limite saiu de 2.600 para 3 vezes. Isso! Conheço amigos, mais de 10k de limite. Esse mês seria uma boa falar sobre isso no canal. Beleza, Cleiton, seu pedido é uma ordem. Vamos falar. O Felipe Salles fala o seguinte: eu tenho um pré-aprovado com limite de 1.900, mas eu não quis no site do Serasa. O Daniel M falou assim: esse é top, eu tenho e gosto muito dele, simples e fácil. O Fernando Bolado respondeu assim: fiz o meu agora, veio 1.750, kkkkk. O Arlen Araújo respondeu: fui aprovado com 880. Agora deixa eu ver se eu tive um aumento, né? Tá todo mundo tendo um aumento de limite no IU. Deixa eu ver se o meu também aumentou. Vamos entrar no aplicativo juntos para ver verificar se realmente aumentou? Veja! Quando você entra de cara no aplicativo do IU, de cara você vai entrar e vai aparecer para você conta digital, cartão de crédito, limite do cartão disponível, cartão virtual, cartão físico, sobrou din-din, comece a investir, convidar amigos, e aí esta é a interface do IU, do aplicativo do IU. Então, por exemplo, deixa eu mostrar para vocês aqui o meu saldo. Tem R$6,49 disponível aqui na conta do IU, porque esse dinheiro estava na conta do Pag, aquela outra conta digital. O cartão era azul, lembra? Esse cartão aqui, o Pag. E aí acabou o Pag, encerrou as atividades, viraram o Ubank, né? Então os clientes do Pag foram transferidos para o IU. Como eu já era cliente do IU e do Pag, o meu simplesmente, o limite veio para o IU e o meu saldo de R$6,49, que eu deixei lá para pagar a fatura, eu fiz um vídeo antes de encerrar para vocês, então o dinheiro veio junto para a conta do IU. E o dinheiro parado na conta digital do IU rende 110% do CDI. Por isso que vocês estão vendo R$6,49 que rende 110 do CDI. No entanto, o meu limite não aumentou. É R$300. Esse foi o limite que foi aprovado, não teve aumento nenhum. Agora, Leandro, você usa a conta do IU? Não uso. Então, se eles estão aumentando o limite de quem está usando a conta e o cartão e movimentando, esses clientes tiveram aumento. Eu não tive, tá? Então, eu não uso a conta do IU, mas o cartão tem aqui R$300 de limite. Quando eu era cliente do Pag, veio para o IU, tá? Agora, vamos dar uma olhadinha nesse limite do cartão. Vocês observam que tem lá limite utilizado 0, limite cartão 300. Se eu clicar em ajuste, ele dá uma mensagem assim para mim: aumento de limite não disponível. Então, para mim não está disponível este aumento de limite, tá certo? Para mim não houve. Clicando em cartão virtual, vai aparecer para você então de criar um cartão virtual. Então eu posso clicar e criar esse cartão. Então você tem essa possibilidade de clicar em cartão virtual, tá? Transferir, eu posso clicar em transferir para o meu contato, caso eu queira também, tá certo? Para um novo contato e por aí vai. Pagar boleto, clicando aqui também eu posso pagar boletos, tá certo? Eu posso bloquear o cartão físico e posso criar um cartão virtual caso eu queira também. Eu posso pagar contas, transferir dinheiro, depositar. Eu posso fazer uma recarga e posso separar o meu dinheiro caso eu queira também. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias, informações importantes que só os membros têm também. A galera na internet, tá todo mundo comentando que o IU tá explodindo os limites, tá?
Então você viu aí os limites de 6 mil, uns falam 9 mil, 10 mil, 1.800, 2, 3, 4, 5 mil. Ou seja, o Will parece que deu uma mexidinha, né? Referente à sua conta e o cartão de crédito. Lembrando que esse cartão do Will é um cartão standard Mastercard internacional que não tem anuidade. No site da Mastercard também aparece o cartão Mastercard Black Will. No próprio Instagram oficial do Will, aparecem as imagens do cartão Black, esse que eu estou mostrando para vocês. Por enquanto, nenhum membro do canal, nenhum inscrito, até agora não vimos ninguém com esse cartão Black disponibilizado pelo Will Bank. Tampouco, a gente pede informações referente a como contratar o cartão. Por enquanto, as informações estão sigilosas, não abrem para nós, imprensa, sobre este cartão Black do Will. Acreditamos que se for na mesma pegada que o Pag, quando o Pag lançou o Mastercard Black naquela ocasião, que ninguém recebeu também, foi dito que 300 mil de investimentos para ter o Black. Se eles vierem com essa pegada, logicamente que poucas pessoas farão esse tipo de investimento para ter um cartão Black deles, né? Portanto, no lançamento oficial, vamos estar aqui à disposição para trazer para vocês sobre o Will Bank Mastercard Black também. Agora, este cartão que eu estou apresentando para vocês é o Will Mastercard Standard Internacional sem anuidade nenhuma. E o cartão, ele vem com a tecnologia contactless por aproximação, onde você pode pagar sem precisar inserir o cartão na maquininha. Só aproximar, pagar desta forma. Simples, rápido, assim. Pessoal, fazemos uma enquete juntos? Se você teve aumento de limite no Will, no Will Bank, com o seu cartão Mastercard, esse amarelinho que eu estou mostrando na tela do vídeo neste momento, comente aqui embaixo do vídeo. Vamos fazer uma enquete. Quantos de vocês tiveram um aumento de limite com o Will Bank? Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Ah, e caso vocês queiram saber mais sobre o Will Bank, temos uma playlist oficial com vários conteúdos do Will Bank. Dá uma olhadinha. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Arthur Silva, um grande abraço. Evandro Carlos, um grande abraço. Marcos Augusto, um grande abraço. Maximiliano Marques, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.